Gente, hein? Vamos acender aqui a fogueira. Tem uns papelão aí embaixo, vai. É. Colocamos tronco com papel. Papelão. Coloque um Pai e foguinho. meu avô, velho. Meu pai e meu avô agora. Comente aí embaixo. Vai dar certo, gente. Vive São João. Olha aí, soltando fogo é difícil. Tá comemorando São João. Calma aí, tá bem pertinho. Tá bem pertinho. Ó, tá dando certo. Calma aí. Estamos 6h30 aqui, tá no vídeo. Tá de noite. Agora tá de noite agora. Posso acender a luz agora. Um ventinho bom. Comente aí embaixo se esse vento é bom. É bonzinho? Muito bom, é bom. O que você acha, gente? Muito bom. Eu acho também muito bom. Eu acho que é bom também. Olha aí, tá dando certo. Olha que papelão. Porque vai durar mais. Aí, gente, estamos no sítio São Gonçalo, ó. Comente aí embaixo. Estamos no sítio São Gonçalo. Comente aí embaixo, gente. Nós aumentamos 15 seguidores. Ontem e hoje. Comente aí embaixo. Comente aí embaixo. Agora vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Agora vai, agora vai. Agora vai dar certo, o fogueira vai funcionar. Tá saindo fumaça. Ó, tá dando certo. Eu saio aqui em casa de 3h30, aí chegamos no sítio 3h40 por aí, gente. Comenta aí embaixo. Ó, tá dando certo, tá dando certo. O fogo tá expandindo mais. Aí, garoto. Agora sim vai dar certo. Eu fui para minha mãe, nossa querida minha mãe e duas vizinhas. Aí fomos fazer um negócio São João. Agora vai dar certo. Esquentar a fogueira. Vai acender a fogueira, deu certo. Agora só esperar expandir todo o foguinho para nós olhar. Ó, tá começando a sair fumaça. Agora tá dando certo. Ô galera, estamos aqui no sítio, queimando a fogueira de São João. É. Meu pai também tá gravando vídeo, Aí paizinho. na cidade de vocês, galera, vocês fazem fogueira assim também? Eu acho. São João? É. Ei, paizinho. Olha só, galera, que bonita a fogueira aí. Coisa linda, hein, pai? Tá gravando vídeo também, meu pai. É. Para os comentários aumentar. Alguns likes de vocês, comente aí embaixo. Mas antes, gente, mas tem um mais importante para vocês. Deixar o like, inscrever-se, curtir, inscrever e ponto. Só me seguir, não perder alguns vídeos novos para vocês. Comenta aí embaixo, gente. Tá dando certo. Estão gravando faz 4 minutos. Coisa linda, gente. Fui resolver aqui o... Nós comemos a janta do sítio São Gonçalo. Olha só, fogueirinha. Tá dando certo, gente. Comente aí embaixo. Olha o foguinho espalhando. Saindo fumacinha. Aqui, gente. Aqui é o nosso São João aqui. Ó, agora o foguinho também tá no tamanho. Já já vai ficar grande. Aqui tem um ventinho bom. Tem um ventinho bom. Tá nublado. Tá querendo chover. Não vai chover não. Ou também vai. Vento embaixo. Vai chover ou não? Aqui, gente. Aqui estamos no sítio São Gonçalo. No município São Francisco do Oeste. Estão gravando quase 5 minutos. Comente aí embaixo.
Da hora, gente. A fogueirinha, fogueira de São João. Com foguinho. Agora tá começando a sair fumacinha. Hoje, gente, é 23. Quando eu plantei meu pai, é 23. É, tá certo mesmo. É 23 de junho, em domingo. Amanhã vamos sair de cedo, 7 horas. Vamos dormir aqui, gente. Dormir no sítio aqui. Comente aí embaixo, gente. Essa fumaça tá expandindo mais. Comente. Se o likezão, pausa. Ó, tá caindo pingo d'água. Mas tô ficando. Tá começando a chover. Mas tô ficando por aqui. E valor. E tchau.